Christmas, right this very minute. Got a little Christmas now. Yes, we got a little Christmas, right this very minute. Candles in the window, carols at the fiddle. Yes, we got a little Christmas, right this very minute. Got a little Christmas. Ora, como vai, Sally? Quero lhe apresentar a Mamie Dennis. Olá, como vai? Este é o sobrinho dela, Patrick. Olá. Sabe, eles estão todos lá esperando vocês chegarem. Eu só queria ser a primeira a apresentar as boas-vindas.